O Centro Americano de Prevenção de Tsunamis do Pacífico terminou o alerta para os países banhados pelo Oceano Índico. O alerta de tsunami foi lançado em toda a região asiática da costa do Oceano Índico, após o sismo que ocorreu no mar, 380 milhas ao largo de Aceh, no norte da Ilha de Sumatra, na Indonésia, e que foi sentido também em Singapura, na Tailândia e na Índia. O sismo teve uma intensidade de 8,7 graus na escala de Richter e foi seguido de duas réplicas com intensidades de 6,5 e 8,1 graus, respectivamente. Lima, de Campo... Segundo fontes oficiais das ilhas indianas de Andaman e Nicobar, alguns milhares de pessoas foram evacuadas para terras altas uma medida preventiva contra a possível chegada de ondas com cerca de 4 metros de altura. O alerta também foi lançado no Quênia e na Tanzânia, dois países africanos banhados pelo Oceano Índico. O Centro de Alerta aos Tsunamis da Índia chegou mesmo a prever a possível formação de ondas de cerca de 6 metros. Está ainda bem vivo na memória de todos. A catástrofe de 2004, o tsunami que ninguém conseguiu prever e no qual perderam a vida mais de 250 mil pessoas. Não é a primeira vez, depois de 2004, que as populações desta área são alertadas para o risco de tsunamis. Os sistemas de alerta têm vindo a ser aperfeiçoados e as reações das autoridades e dos serviços de prevenção são imediatas. Mas, mas, se